Motoristas continuam enfrentando problemas no tráfego pela estrada do Belmont. Pelo menos dessa vez, a situação é por causa do serviço de recuperação que está sendo feito no local. A estrada, além de ser a principal via de escoamento de diversos produtos que abastecem não apenas Rondônia, mas também outros estados, apresenta problemas há muitos anos. E o pedido é que, enquanto está sendo realizada a recuperação definitiva, seja feito outro serviço para amenizar as dificuldades. O DR está trabalhando, né? Graças ao DR que está fazendo esse trabalho, um trabalho perfeito. Esse trabalho era para ter feito há muitos anos atrás. E só agora que está sendo feito. Que é um estado municipal, como eu falei, o DR assumiu essa bronca. Então a gente queria o quê? Que o DR fizesse um paliativo aqui. Em janeiro deste ano, a obra foi iniciada. O Departamento de Estradas de Rodagem, Infraestrutura e Serviços Públicos prevê a execução de 10 quilômetros de pavimentação, sendo 5 de asfalto e os 5 restantes com revestimento primário, o encascalhamento. O fluxo de trânsito é muito grande. As pessoas que moram aqui precisam dividir esse espaço com caminhões, tanque, carreta bitrem. A situação é caótica, claro, o serviço está sendo realizado aos poucos na cabeça da estrada, mas a situação aqui para baixo é muito complicada. Nesta fase da obra, está sendo feito o aterro da via com altura de 0,5 metro de pedras, para suportar a quantidade de carretas e caminhões que diariamente passam pelo local. É, a gente espera que isso se resolva logo. A população espera apenas há 30 anos uma solução para isso. Esperemos que agora a coisa realmente aconteça. É preciso um pouco de paciência, não é? Não é tão rápido assim para se realizar um trabalho, especialmente nessa época do ano. Mas esperamos que no final seja entregue uma via em condições, especialmente do tráfego pesado que ali tem. Esperamos que isso aconteça rápido.